eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa segunda-feira, 11 de julho de 2022. Mas antes de mais nada, vai se inscrevendo, deixando o seu like, ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, a bola da vez. Vou estar mostrando novamente um glitch que eu trouxe há quase 2 anos atrás, que eu acho que vai ajudar muita gente aí. Porém, este método é para quem utiliza o Save Wizard, ou seja, só para o PS4. A gente vai estar desbugando vagas de veículos especiais bugadas. Tá? Para você que comprou no Frozen Money alguns veículos e que eles ficam bugados, infelizmente não dá para desbugar vagas de veículos comuns. Muita gente fala que dá, mas somente transfere a vaga e não elimina, ok? Então presta atenção que dessa vez o que está bugado aqui para mim é um reboque antiaéreo, tá galera? Que eu tava fazendo alguns testes aí nesta conta e acabou porventura bugando. Tá falando que eu já desbloqueei este veículo, porém, quando eu venho no meu menu de interação para chamá-lo, fala que não tem acesso ao meu reboque antiaéreo, tá galera? Olha só, veículos, reboque está apagado ali. Peça para o mecânico entregar o seu reboque. Então, está bugado, galera. Lá dentro do bunker também ele não aparece, ok? Foi uma bobagem que eu fiz aí. E aí, enfim, fazendo alguns testes aí, ok? Vou deixar em última localização, vou trocar o traje, deu a bolinha. Outros veículos que pode acontecer é o Terror Byte, o Avenger, se você comprar no Frozen Money, né? Pode ocorrer isso de estar bugado. O RC Tank, os veículos do complexo, qualquer um sem exceção. Os veículos do galpão de veículos também acontece isso, tá? Enfim. Galera, o RC Bandito, tá ok? Se porventura isso acontecer, faça este método aqui. Então, vamos lá pro modo história. Eu já estou com o save que eu vou deixar no primeiro comentário fixo. É o save do Frozen Money, ok? Chegando aqui no modo história, a gente vai vir aqui. Vamos em configurações. Vamos vir também em armazenamento de início. Tem que estar fechado, tá galera? Desligado, ó. Dessa forma, desligado. Venha em jogo. Vamos carregar um jogo que é o save que a gente colocou aqui do Frozen Money. Ok? Confirma aí. Vou dar uma super acelerada aqui. Numa velocidade de 8 vezes. Para não estender mais ainda. Ok? E aí a gente vai chegar, obviamente, aqui no modo história. Chegando aqui é onde tudo vai acontecer, tá galera? Apertem o Option. Vamos vir em configurações. Por isso que é uma das coisas que só dá para o PS4, né? Vem aqui em rede, deixa em cima de si conectar-se à internet, botão PS 2 vezes para voltar para a tela de jogo. E aqui a gente vai em GTA Online e vamos criar uma sessão de convite. Assim que eu confirmar
começou a subir, tem que ser rápido e ligeiro, ó. Confirma, botão PS duas vezes, desconecta, espera uns 2, 3 segundos, conecta, volta pro jogo. E aí, automaticamente, a gente é mandado novamente para o modo história, olha só. Chegando aqui, vamos fazer, sim, uma sessão apenas de convite. Esse glitch eu trouxe há quase 2 anos, tá, galera? É. Já na sessão, vamos fazer alguns procedimentos aqui para que, né, tudo ocorra bem. Então, primeira coisa que a gente vai fazer, tá, galera, é comprar. Obviamente que temos que ter a grana. Não vai gastar, obviamente, mas tem que ter. Então eu vou vir aqui no reboque. Ok? Antes não dava para comprar. Agora, bam! Vendido, tá, galera? Conseguir comprar. Mas ainda temos que salvar isso aqui. Ok? Ainda bem que eu consegui comprar. Novamente. Já tinha acontecido comigo com um Terror Byte. Ok? Vamos lá, galera. O que, que a gente vai fazer agora? Bom, vou abrir o menu de interação e agora sim ele já aparece para mim aqui no meu inventário. Então, vou apertar o menu de interação, venho em veículos para mostrar que ele já aparece aqui, ó. Veículos, solicitar o reboque antiaéreo. Ainda bem, né? Então, vamos vir aqui também em inventário, munição e vamos comprar algumas munições para que apareça nos servidores da nossa madrasta, né? Enfim, e para que a gente também não gaste a grana. Vamos trocar o traje para fazer um save. Todo este processo que a gente fez. Bolinha carregou. Ok? Agora a gente vai procurar uma nova sessão, né? Encontrar uma nova sessão. Então, apertem Option, GTA Online e encontrar nova sessão. É simples, tá? O método continua funcionando, né? E eu acho que vai ajudar bastante gente, como me ajudou aqui. É um glitch antigo que eu trouxe, né? Muita gente às vezes não se lembra. Então tá aí, aproveitei para estar mostrando para vocês novamente. Olha só, estou numa sessão pública porque a gente encontrou nova sessão. Vou vir aqui em veículos e vou solicitar o meu reboque antiaéreo. Ok? Ele vai spawnar bem longe daqui do meu bunker. Achei que ele estava aqui por perto, mas ele foi aparecer do outro lado, tá, galera? Bem aqui, ó. Na avenida, ok? Ele tá bem aqui. Então, já apareceu na sessão, já está tudo bem. A gente vai novamente, tá, galera, comprar mais munição com ele na sessão, ok? Então, abra aí o inventário, vamos comprar mais munição e vamos trocar o traje também para salvar tudo isso que a gente tá fazendo. Bolinha carregou. Ok? Agora a gente vai para o modo história. A gente vai voltar para o modo história. Chegando no modo história, obrigatoriamente temos que fechar o jogo, tá, galera? Para que tudo isso aqui tenha o efeito que a gente precisa. Ok? Então vamos fechar o jogo. Apertem aí o PS. Fechem o aplicativo. Zerou tudo que a gente fez. Obviamente que está tudo salvo. Vamos reiniciar o jogo. Uma super velocidade aqui também, para não estender mais ainda. E assim que a gente chegar no modo história, vamos fazer novamente uma sessão apenas de convite, ok? Rápido, simples, solo, fácil de estar fazendo isso aqui para quem utiliza, né, o Save Wizard.
Vou deixar também aí o e-mail do Luiz Weber, que é o representante oficial e legal da Save Wizard aqui no Brasil, se você quiser adquirir uma chave aí. Chegando aqui e bam! Tá aí, galera, ainda bem, mais uma vez, tirando essa dor de cabeça que eu estava com ela, né? Tá aí, mais um tutorialzinho para você que não sabia e para você que sabia também, continua funcionando, só para lembrar. Like no vídeo é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado. Fiquem com Deus. É, galera. E até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. We'll be right back.